parça. Olha lá, você vai ligar. Esse é um barulho, aí é o outro, ó. Nossa! É Entendeu? dois barulhos, é isso, entendeu? mano, é Vamos lá dois de novo, barulhos, volta aí de novo. Ó. Da polia descarregada. Aí depois o constante, ó. É isso aí. Entendeu? Ele faz um choque depois do check. Aí. Tec. Já. E aí, quer aparecer? Quer aparecer? Fazendo um vídeo aí pro YouTube, certo? Dá um salve aí, rapaziada. Salve, boa Aí pra esse nós. aqui vai arrancar o motor e câmbio completo, certo? Tá fazendo um barulhão de polia. Chevette Redmond, Como se fosse a Tiguan ali com motor de avião. Fala aí, Chevette. Ô, o pessoal gosta de você, sabia? Gosta, né? Gosta das minhas artes. Só merda. Ah, porra, mas já, moleque? Tá rápido, hein? Opa, Tá focado na missão? focado, né, filho? Tá, porra. Os caras tá rápido, pai, ó. Já sacou o motor e câmbio junto. Agora vai fazer a desmontagem aí, separação. Motor e câmbio. É, moleque, o bagulho tá louco. E esse aqui já foi pro lugar, caralho. Um já saiu, o outro já foi pro lugar. O moleque tá como? Online. Segunda-feira, 11 horas ainda, hein? 11 horas, hein? Antes do meio-dia. Um tá fora e um já marcha. Comigo, pai. Olha lá. Ninguém. É ele que zoou. Ó, o que acontece aqui? O que aconteceu aqui? Vamos lá. Tem uma filhinha aqui, né? Ao vivo, hein? Aonde tá? É essa filha laranja. Ao vivo. Peraí, ó. Folga aí. Vai lá. Vai. Peraí. Vai. Aqui, ele tá escapando já aqui embaixo, ó. Volta ao contrário, ao contrário. Ele trava. Ao contrário, vai. Aí, pera, vai devagar, vai devagar. Vai. Não, volta. Ao contrário. Aí, devagar. Devagar. Devagarzinho. Aí, parou aí. Não. Ele não tá segurando. Não, na verdade ele quebrou a travinha aqui, tá vendo a molinha aqui dentro aqui, ó? Tô vendo. Aqui, ó. Tá Eu vendo vi, como ele- ela vai e ele não volta? se- ele não Aquela nem volta, ó. Aquela não retém, ó. Ó, viu? Aqui, ó, o que que acontece? Se a gente voltar essa molinha aqui, ó. Ó, a gente voltou essa molinha, certo? A gente volta ele na mão, ó. Entendi. Na mão não, né? Que tá Entendi. com pressão, mas se for em dois aqui, volta. Agora esse aqui não. Ó, tá vendo? Na mão ele vai. Tá voltando Tá despressurizado. livre, Aí, ó, tá vendo aqui? Travou. Agora, ó, ele trava. Ele não vai, ele vai pra frente, mas na hora de voltar, aí o que acontece? Aqui como zoou, ele trava lá em cima, tá ligado? Ele trava sem lá em pressão. cima e aqui fica sem pressão, aí ele fica... por isso que ele dá essas puladas de dente, olha lá, ó. Ó, mas pra... Ó, veio pra baixo, veio junto, tá vendo? Ó, mas pra... Quer ver pra frente? Não sei se ele vai rodar agora. Olha lá, ó, tá vendo? Ele não trava, ó. Olha lá, viu? Aí eu Certo. Vai mais devagar, mais devagar. A catraquinha tá tipo pra cima ou ela é pra cima mesmo? Não, ela tipo assim, por exemplo, ele sobe, aí na hora de voltar ele segura pra não voltar, tá ligado? Sim. Não, a catraca segura. A- Não, a catraca ela segura. fica no lugar e só quem volta é o pneuzinho, né? Isso, é isso aí. Ó, É só, tá vendo? é só olhar nesse aqui, Peter. Porque, ó, o que acontece, ó. Nossa, Ó. se você olhar nesse daqui, ó. Olha lá, Ó, ó, ela ela segurou, segurou, tá vendo? Ela fez o batente, aí ele voltou só, então, ou seja, aqui ela sempre mantém tensionado, com o motor em funcionamento, ela sempre mantém ele tensionado, assim, ó. Ó, tanto que se eu segurar pra cá, ó, vai, olha lá, ó, ele não pula mais dente, tá vendo? Entendeu? Aí, mas essas polias aqui também já era, ó. Porque é Soltando zoado ali essas mais. polias? É. Aí aqui, aquele barulhão paralela. todo era só esticador, no caso. Todo, na verdade, assim, tinha dois barulhos, tá ligado? Ele tinha um barulho, por exemplo, como ela descarregada, e depois ele ligado, ele tinha um barulho constante, ou seja, como aqui tá estourado, ele fazia o barulho constante aqui da corrente, ó. Agora ela, na hora que ela dá a primeira partida, que ela faz o tará, é ela descarregando, entendeu? Certo. Uma dessas duas aí, ou as quatro, sei lá. Então aqui seria o que? A troca das... Troca dos tensores, as correntes não precisam, as correntes são novas, aí de boa qualidade, tá vendo? Mas Certo. os dois tensores já eram, e as quatro E, polias. e as 4 polias, pra ficar Certo, é certinho. Sempre palavras original, assim. Dá esse pepino aqui dentro. É isso aí, tropa. Depois eu vou mostrar pra vocês aí o vídeo do barulho desse carro em funcionamento. É, tem um vídeo lá, eu filmei. Não, dá pra ver agora, quer ver o vídeo? Nossa, a câmera. Vídeo do vídeo? Nossa, é nada.
Agora a partida. Ó, o motorzinho, o bichão é rápido, hein? Foi rápido aí, né? Porra! Pelo ser o primeiro, né? É, foi rapidão, você é louco? Era 9 horas. Aqui, ó, 2 horas agora o motor já tá aberto já. Nunca tinha tirado fora, hein? E o de avião ali. A cara dele, Pete. É só fazer. E o de avião lá nada. O roda presa ali, 2 anos pra trazer uma peça. Só da Aí é partida. foda, hein? É, o bagulho é louco, a oficina é assim. Zoeira constante. Cadê? Tem aí? Cadê o da... Olha lá, você vai ligar. Esse é um barulho, aí é o outro, ó. Nossa! É Entendeu? dois barulhos, é isso, entendeu? mano, é Vamos lá dois de novo, barulhos, de novo, volta aí de de novo. novo. Ó. Da polia descarregada. Aí depois o constante, ó. É isso aí. Entendeu? Ele faz um choque, depois um check. Aí Tec. já era, Ô, pai. Deixa eu te falar agora. Ah, aí você já faz o vídeo e faz orçamento, pessoal, tá ligado? Aí nós põe um plástico nele aí, deixa ele fechadinho até aprovar. Aprovou, a gente vem e troca as peças aí, troca a polia, tudo. Que nem aqui, ó, aqui, ó, naquele teste que eu tava fazendo, dá pra nós ver, ó. Só que o certo mesmo é girar o... Não, cadê aquela... Não, é de força mesmo. É, rapaziada, é isso aí.